Ah, santuário? Sim. Ah, não. É vida selvagem. Ah, sim, sim. Perdizes, coelhos. Parque. Não, eu creio de santuário que é uma igreja, uma capela. Ou... É igual. Sim. E o look de pegada de dinossauro? Não. Ia? É aqui. É uma pedra igual. Ah, não são fáceis de ver. Não são fáceis de ver. Na la bij mij. Nou, zeg, dat is flink. Nee, wacht. Kijk. Dat zijn ze. Hier heb je eentje. Daar heb je een. Zie een keer, dat is hier een grote. We gaan de baloed een keer ernaast zetten. Zit. Zit. Zit, jongen. Baloed, zit.